Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estou hoje no HM Plaza, que fica na rua Elisa Whittaker, e vou trazer as novidades da parceira do Divano no Brás, Liz Moda loja 25. Importante ressaltar que a Liz Moda é fabricante e trouxe aí as novidades para vocês: sacoleiras, varejo, vestidinho tendência no Tricoline Lastex, da Super em Alta Babado e 99,90. Tamanho único, qualquer um desses três que eu estou mostrando e esse quarto no tom de rosinha, mesmo valor. Mais um vestido que é tendência da Liz, 119,90, lastex na parte do busto, manga com lastex que está super em alta, um longo com babado embaixo, tricoline, também tamanho único, aliás, as peças da Liz... Todas as peças são tricoline. Olha esse branco. Não sabe ainda o que usar no final do ano? Vai visitar a Liz. Tem no rosa, tem no azul Candy Color. Perfeito, gente. São vestidos que estão super em alta. Olha só. Esse outro modelinho tem um decote V, um discreto elástico para fazer uma marcação na cintura. Os valores da Liz varia de R$ 99,90 até R$ 139,90. Preço de atacado, o atacado são 3 peças na loja física, 6 para envio um ônibus, transportadora, correio, aceita cartão, débito e crédito. Mais uma opção de um vestido super confortável, fresquinho para você se jogar nas altas temperaturas. 119,90 é um longo, duas cores e tem outras opções de cores também. Que é um candy color também tem que é aquela opção do branco que eu já mostrei no início do vídeo. A Alice trabalha com tecido tricoline, o tecido tricoline é um tecido super leve, tecido de verão, um tecido plano, não tem elasticidade. Ótimo para confecção de vestidos. Olha, esse é no estilo vesti, vem com um lacinho, manguinhas princesas. Esses vestidos, gente, estão super em alta. Esses vestidos mais amplos, mais largos, receberam o nome de vestidos da quarentena, braise dress, nap dress, enfim, olhem só, esse coloridinho, braise dress, breast significa colorido, 89,90 no viscolinho, e tem outras opções de combinação de cores no barrado. Esse é sucesso de vendas, colocou na sua loja, você vai vender, inspiração Zara. 99 e vem com o um cintinho combinando mas você pode usar tanto com o cinto sem o cinto que tá valendo quero que vocês deixem nos comentários quem já se rendeu a esse estilo de vestido quem ainda tá torcendo o nariz lastex olha só que lindo esse verde militar perfeito 119 e um longo no viscolinho tem outras opções de cores e a lisa é uma loja que está vendendo todos esses estilos de vestido. Então tá na dúvida onde comprar? Procura Liz Moda e sempre lembrando, vai na loja, fala que viu pelo Divano no braço. Esse é um tomara que caia 99,90. o meu canal agora? O meu canal já fez o seu estilo? Gostou? Então não perca tempo. Já ative o sino de notificação para receber todos os vídeos já se inscreva, já curte, comente, Aliás você que já me segue há muito tempo, comente também o que você tá achando desse vídeo. Olha esse vestido 69,90 e essa peça tem tamanho PMG e esse que eu estou mostrando é um tamanho G, é um vestido de crepe bem bonito para você ir aí num evento mais importante, confraternização de final de ano. Não me segue ainda no meu perfil no Instagram, Tá perdendo dicas valiosas da feirinha de rua, vídeos ao vivo? Vou deixar aqui para você já ir lá começar a me seguir também. Mais um vestidinho de Lastex decote quadrado é excelente, viu pessoal? Você pode abusar dos acessórios. Esse é bem curtinho, R$ 79,90. Na Liz, com certeza você vai encontrar um vestido que seja do seu estilo, e a Liz te responde via WhatsApp, o Instagram. Tem um cafezinho na loja para você ser muito bem atendida. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Segue o contato da Liz, o WhatsApp, o Instagram. Vem que é sucesso, tá na moda, tá no braço.